Em é uma noite muito especial aí para o Fronteiras do Pensamento. É, e é, vale lembrar agora que essa transmissão né, da, dessa nossa conversa de agora está sendo transmitida, essa, essa nossa conversa está sendo transmitida simultaneamente no Facebook, no Instagram e no YouTube do Fronteiras do Pensamento. É, poucas pessoas é, no Brasil são tão qualificadas né, para falar sobre esse tema das imagens. Como a Isabelle Ancheta. A Isabelle é a autora da trilogia Imagens da Mulher do Ocidente Moderno, é, que foi lançada no fim de 2019, né, Isabelle? Finalzinho ali de 2019. É, e, exatamente, dezembro. E está sendo um grande sucesso. O livro já está na sua terceira edição, foi premiado no ano passado com o prêmio da Associação Brasileira de Editoras Universitárias, e. É, já está né, nessa terceira edição, assim, fazendo muito sucesso, então realmente a Isabelle é, tem muito a contribuir para esse debate aqui que a gente está propondo hoje sobre as imagens. Eu queria começar a nossa conversa é, situando um pouquinho né, aqui a, a nossa audiência sobre o nosso tema de hoje, com é, uma breve introdução sobre esses três pensadores: o Carlos Ginsburg, a Camille Palha e o Peter Burke que são importantes, né, são figuras importantes aí para a pesquisa da, da Isabelle, e eu queria lembrar que a gente vai falar também da, da pesquisa, do, da trilogia da Isabelle no fim da live, mas antes a gente quer né, apresentar um pouco da produção desses três autores tão relevantes para essa discussão sobre a análise de imagens nesses campos, então, da sociologia e da história. É, Isabelle, se tu quiser começar falando um pouquinho da importância desses três pesquisadores, desses três autores, é, seria ótimo então para a gente começar a situar aí a nossa conversa de hoje. Maravilha, Júlia. Eu acho bom a gente fazer esse panorama geral da medida da importância de cada um deles. E para começar, eu posso dizer que eles têm como algo muito importante, que é a valorização da utilização das imagens como documento histórico. Então eles tiram a imagem de um lugar de uma mera ilustração ou de uma superficialidade, ou até mesmo de uma ideia de transparência das imagens, como se elas fossem facilmente lidas, e eles vão dar uma densidade, uma complexidade para as imagens. Então, eu acho que é isso que eles têm em comum. E eu acho que o em comum para por aqui, viu, Júlia, porque no mais eu vejo muitas diferenças entre os três e a gente pode ir trabalhando assim, as, as diferenças, mas só para dar uma pincelada por onde cada um caminha, e eu digo, o caminho é a metodologia, né? e a metodologia ela é sempre, ela sempre parte de uma certa concepção de como eu entendo as imagens, então para já dar um, um gostinho aí de como é que vai ser a conversa, eu diria que o Ginsburg Parte da ideia da imagem como um documento histórico que tem que ser esmiuçado, quase como uma lupa. A Camille Paglia, por sua vez, já vai para um caminho absolutamente oposto, ela entende as imagens como espelhos de uma época, reflexos de identidades nacionais, então ela faz panorâmicas mais distanciadas das imagens, e por fim, o Peter Burke vai trabalhar a imagem como evidência de imaginários, trazendo contradições e ambiguidades próprias das relações sociais. Acho que é isso, por enquanto. A gente pode dizer, né, de um modo geral, assim, que o Peter Burke é uma espécie de síntese, né, do, da metodologia empregada pelos dois autores, né, o, o Carlo Ginsburg e a Camille Palha. Né, ele se situa aí num, num espaço de equilíbrio, digamos assim, né, entre os dois. Inclusive, eu acho muito interessante, acho o melhor caminho, viu, Júlia? Ele realmente não vai para uma micro história, nem faz uma macro história. E aí, como ele utiliza essas imagens, abraçando as ambiguidades, eu acho fascinante. Não estou até confessando aqui meu preferido, mas nem posso. Né? Eu acho que todos os três são realmente muito importantes, cada qual no seu caminho. Eu escrevi um texto para Fronteiras do Pensamento, para o Portal do Fronteiras, que também servia como uma base, né, para apresentar essa nossa conversa de hoje. E aí eu lembro é, nesse texto eu lembro como o Carlo Ginsburg, né, que vai ser o primeiro autor, né, sobre o qual a gente vai conversar hoje nessa noite, ele parte muito da ideia de um teórico importantíssimo para análise de imagens, né, que é o Warburg, sobre a ideia dos detalhes, né, sobre os detalhes reveladores que a gente encontra nessas imagens, né, a ideia de que Deus está nos detalhes. Então, Isabel, eu queria é, te pedir para esmiuçar um pouco, né, essa noção, assim, da análise de imagens do uh, Carlo Ginsburg, né, para a gente partir, então, para a aplicação que ele faz dessas ideias dele, né, dos livros e desse retorno que ele faz, né, da aplicação dos métodos que ele mesmo, é, ele volta atrás na ideia de alguns métodos que ele aplica, ele se corrige, é, tem um, um movimento muito interessante uhum. e de muita humildade intelectual, né? Que a gente vai conversar um pouquinho mais sobre isso depois, mas eu queria começar te pedindo então para esmiuçar um pouco esse método, né? Que está muito ligado ao trabalho dele na microhistória, né, Da qual ele é um dos expoentes. Eu acho bom esse caminho que você iniciou, Júlia, da gente pensar as referências. Elas vão dizer muito de como que eles vão caminhar, né? Você citou o Warburg, que ele não só trabalha, eu acho que o Warburg, ele não trabalha propriamente com uma microhistória tal como o Ginsburg depois interpreta, né? Eu acho que ele faz outra coisa, ainda que é, ele pegue do, do Warburg essa ideia do particular, desses detalhes que podem descortinar rede de relações complexas, conexões históricas importantes, né? Um pouco... É, essa grande pretensão do Warburg no famoso instituto, né, em que ele vai montar uma espécie de cronologia longa, assim. Mas eu acho que ele também deve a algumas outras pessoas. Né? Muita gente esquece do Giovanni Morelli. Eu acho que ele tem muito do Giovanni Morelli também, que é essa ideia da minúcia, que é também um historiador de arte que vai trabalhar, né, esses detalhes todos. E também sabe a quem ele deve muito ao Baxandal. Uh, o Baxandal tem um livro muito bom que ele chama de Padrões de Intenção. Até uma ironia o título, né? porque a gente sempre pensa que a intenção é subjetiva. E o Baxandal vai dizer que há padrões nas intenções. Então, acho que esses são os grandes interesses do Ginsburg. É, é a pesquisa histórica, detalhada, exaustiva, ele chega a dizer. Ele usa isso que ele chama de mecanismos de controle, ou seja, para não fazer uma pesquisa. Muito abstrata, de comentários que ele chama, inclusive, de expressionistas, usando uma expressão do Gumbrich, né, de descrições muito abstratas das imagens, que acabam recaindo em coisas muito subjetivas, de pou... que tem poucos ganchos históricos. Isso é uma grande preocupação do Ginsburg, ou seja, a prova e atrás do, da documentação. Então, inclusive, até eu acho que aí é um problema, no meu entendimento, ele se nega a fazer uma análise formal. E essa é a grande crítica do Ginsburg. Ele já começa, inclusive, na introdução do Investigando Piero, dizendo isso. Olha, eu não vou fazer uma análise formal das imagens. E ele se nega um pouco a isso, porque ele tem uma crítica, primeira, à ideia de iconologia, desenvolvida por, especialmente pelo Erwin Panofsky. Ainda que o Warburg tenha cunhado a ideia, o conceito, é o Panofsky que vai, de alguma forma, desenvolver de um modo que o Ginsburg discorda, ele vai dizer o seguinte, não posso fazer uma análise formal, as imagens não se explicam sozinhas, uma imagem não explica a outra, como acreditava o Wolfling, o Gumbrich e, e o próprio Panofsky, de certa forma. E ele vai dizer, não, tem que haver ancoragens sociais. Eu acho que aí até aí está tudo bem, mas é, o problema é você se negar, em se tratando de arte, ou seja, de tecnologias do encantamento, porque no final das contas as imagens são tecnologias do encantamento, você se negar a analisar esse encantamento, né? a estética, a beleza. E aí é, é por aí que ele vai. Inclusive, Júlia, falando do... Não sei se a gente já entra nesse erro que ele cometeu, que você já anunciou aí. <laughs> já dei... Spoiler, né, Isabel? spoiler é... foi maldade Não, eu acho <laughs> eu acho interessante né de pensar também né, nos recursos que, que ele empregou para essa análise do Piero que é realmente uma análise muito detalhada né é, e que ele se, ele se dedica muito a entender ali alguns documentos para entender quem eram né, os poderosos que encomendavam né, a, aquela obra né especificamente é... A, o Fogelo de, de Cristo, né? E, e aí ele vai abrindo mão, né? Porque ele, é como que se ele... Acho que ele chega a utilizar essa expressão, né? Que seriam os pontos cegos da, da iconologia. Mas... E aí é que entra né, Essa questão que seria um erro, né? A gente pode colocar é. erro entre... Talvez entre aspas. Mas que eu acho interessante é, ele observar, assim, depois em outras obras dele... Que foi um erro, mas ele não tinha nenhuma arrogância teórica. Foi, foi um erro né, que aconteceu ali no percurso da pesquisa dele. Então, não é como se ele estivesse ali querendo desafiar os. porque ele não é um historiador da arte, né? Ele é um, uhum. ele é um historiador muito preso à ideia de documento, Até então, não é muito preso né, à ideia desses documentos que ajudariam ali a situar o contexto histórico. Né? E aí ele se desprende um pouco da cronologia. E, e volta, né? Mas não tem assim uma arrogância teórica, segundo ele, né? Quando ele faz, né, seu Se meia culpa, não, não é. Mas Júlia, sabe o que eu acho que ele não erra por entrar? Ele não. Olha, olha que interessante. Eu acho que ele errou exatamente por não cumprir algo que ele prometeu. Sim. Por exemplo, é, é o contrário, porque ele defende a ideia da prova, da documentação histórica, e ele escorrega exatamente porque ele se apega a um elemento da imagem, que é uma faixa uhum. vermelha. Se a gente quiser, até podemos colocar essa imagem aí na tela para nós, que é a flagelação de Cristo. É, não sei se é possível, depois a gente coloca. E aí tem um detalhe, porque qual que é a grande questão do, do Ginsburg? Ele está querendo encontrar qual que era a datação, porque geralmente as obras não eram datadas. O do Piero della Francesca, é, quase praticamente nenhuma obra do, do Piero della Francesca foi datada. E ele queria encontrar a data, porque ele falava: isso é muito importante, evidente para um gancho para entender historicamente aquele quadro, porque o quadro não parecia simplesmente se tratar da flagelação de Cristo, mas tratar de temas. Atuais, contemporâneos, que, no primeiro plano, haviam três personagens estranhos, ou seja, era um quadro que necessitava uma decifração. E ele faz, talvez, um dos esforços que, dos que eu conheço mais exaustivos historicamente, mais detalhados, mais sérios que eu conheço. Então, a seriedade da metodologia dele tem, tem que ser destacada agora. Por um eu lado, eu acho que o erro né? dele é exatamente o contrário dele não ser é. fiel, e coerente ao método que ele mesmo propõe. É que na é, na época, fa... né, ele foi considerado quase um intruso, assim, né, por tentar empregar métodos diferentes dos historiadores da arte. Então tinha essa crítica também, né, além é, disso, é. direcionada a ele, né. Que até uma questão eu... talvez para a gente abordar depois, Isabelle, porque na verdade é, a tua pesquisa também, né, é de uma área da sociologia. E que vai aí né lidando com as imagens, é, as, relacionando áreas que nem sempre né, tão aí tão são aí tão óbvias né, para uma, uma pesquisa. Eu aproveito e faço um comentário, Júlia, porque eu acho muito legal quando ele começa dizendo o que que alguém que não é da área pode contribuir para aquela área, porque é muito hum. bom você trazer um olhar e desconstruir aquele lugar acomodado. E, e eu por exemplo também não sou da área. Hein? Mas eu não me neguei a enfrentar as imagens, porque eu entendi que esse enfrentamento era importante, inclusive, para a compreensão das imagens. Elas provocam encantamento, elas provocam é, esse efeito estético. E se você tira isso, é como é aquilo que você joga a criança junto com a água, ou seja, você tira o que é central na análise da imagem. Então, uhum. acho que a gente, o fato de não, não sermos da área não nos impede de fazermos análises é, estéticas, análises descritivas, eu acho que elas são fundamentais. Então, acho que a combinação dessas duas coisas que são interessantes, né? No meu caso, trazendo a sociologia e encarando as imagens também, tanto é que, por isso, eu fiz questão de ver as imagens, ter um contato original. Então, praticamente, são mais de 800 imagens que eu tenho na, mitro, na trilogia, e eu fiz uma peregrinação mesmo, em museus do mundo todo, tendo contato direto com as imagens, e eu anotava, inclusive, minhas impressões, minhas sensações, minhas emoções, para tentar me conectar, porque eu acho que há, existem sentimentos sociais. E nós, cada um de nós, o Izinga diz uma coisa linda, o, o Isinga e o Pierre Francastel também diz algo similar, que ele diz o seguinte, que cada um de nós é capaz de entender os sentimentos dos homens da Idade Média. Somos capazes de entender os sentimentos dos homens da transição, da modernidade, ou seja, há alguma coisa, sim, que nos conecta, e é muito importante tratar dos sentimentos sociais. E eu acho que não, é, não, não podemos retirá-los da análise. Eu posso dizer isso por experiência própria, né? porque no meu mestrado agora em teoria literária eu estou também analisando imagens, né? e eu só queria fazer uma observação que é muito interessante, que uma das grandes influências do, do Carlos Ginsburg é o Auerbach, que é um grande filólogo, crítico literário e que tem uma pesquisa, tem né, uma obra que vai muito no detalhe também. Ele pega um trecho de um, de um romance e vai a, a, esmiuçando aquilo, de um, e daqui a pouco vem uma, uma conclusão fantástica. Assim. Então é legal também de encontrar essas aproximações aí. E também falando em literatura, né, a gente estava conversando antes do início da live que o Carlo Ginsburg é filho de uma grande escritora italiana, né, a Natália Ginsburg. Então a gente tem aí uma família aí de né, muito brilho aí, intelectual. Uhum. É. O, o próprio Ginsburg tem umas coisas muito interessantes do Ginsburg, né, Júlia? Uh, no queijos vermes a ideia da circularidade cultural que eu acho fantástica eu utilizo muito assim não são livros propriamente que ele trata de imagens né? uh, também tem histórias no, história noturna que também é muito interessante que ele vai tratar da, da bruxaria e o primeiro livro dele também né? que como é que se chamava os andarilhos do bem o primeiro livro, também vai tratar da bruxaria. E o que é interessante ele mostrar essa mútua influência da cultura popular com a cultura erudita, né que ele, com o Menóquio, ele parte do Menóquio, que o Menóquio é uma figura que ele encontra por acaso, porque ele estava fazendo a pesquisa para o livro História Noturna, e aí ele se depara com esse documento da do julgamento do Menóquio. E aí, ele vê um cara fascinante, um cara que era um pouco letrado, mas que misturava um pouco da cultura popular, com que, é que ele vai produzir uma figura muito particular do seu tempo, mas que também já revelava esse período da contrarreforma, da descrença né, com, com, com a igreja. Tem uma, uma frase do menor que eu acho muito engraçada. Ele fala assim: ah. E me confessar com os padres na igreja é a mesma coisa que me confessar com uma árvore, né? Então, assim, com ninguém. E ele vai fazer uma série de críticas, assim, num processo com, com muita ousadia, né? Que a gente se diverte muito, mas é trágico, né? O final é trágico. É muito interessante, né? Esse movimento dele de é, captar alguns aspectos, assim, que ficariam em segundo plano, né? Muito ligado a essa ideia de, de microhistória. E algo que eu estava lendo também, que é muito interessante, até fenômenos antihistóricos. Então, por exemplo, quando ele vai analisar lá os feiticeiros, é, são é, seria um fenômeno, né? Irracional e atemporal. Então, isso já seria antihistórico, assim, né? Sem dúvida. É até as bruxas, se dedica aquilo, né? Porque é, normalmente as... um historiador se dedica à persegui perseguição das bruxas, à perseguição dos feiticeiros, uhum. né? Ele não vai lá e se dedica àquela cultura, né? A, aos detalhes daquela, daquela é tradição. É. Eu acho que a gente vai ter que começar a avançar aqui. Eu não sei se é, você gostaria de acrescentar algo mais sobre o Carlos burgantes antes de a gente começar a falar sobre a Camille Palha. Mas eu acho que talvez reforçar esse aspecto da humildade intelectual dele, né, de reconhecer essas possíveis falhas no mét nos métodos dele, é. eu acho que seria uma forma legal de a gente concluir aí nossa exposição do, do Carlos Ginsberg. Perfeito, Júlia. O que eu acho mais interessante é que ele mesmo se delata. Então, ele que encontra um documento depois e percebe que aquela análise dele, que ele partiu de uma informação que era uma faixa vermelha, que era dada aos cardeais, e aí, com isso, ele supõe que o comissionamento daquela obra era dado por uma figura, ele vai ver que pode ser que não, e pode ser que não naquele momento, naquele evento, e aí cai por terra toda a análise dele, porque ele se baseia num elemento para construir todo um argumento, a ideia da microhistória, o perigo também de sair por aí né? e no, no fazer outros cruzamentos para análise. E aí ele encontra uma informação que, que ele vai perceber que o uso daquela faixa podia ser utilizado em outros momentos que não dos cardeais, e isso desmonta a análise dele. Só que ele mesmo apresenta o documento, ele mesmo faz um pós face pedindo desculpa e um anexo. Ele fala que é um relato de um fracasso. Então eu acho genial porque isso acontece mesmo qualquer pessoa que publicou um livro eu né se publicou. na minha terceira edição já acrescentei várias coisas né de documentos que eu encontrei depois por exemplo da Artemisa Gentileschi né que é a pintora italiana do barroco que numa viagem uma outra viagem que inclusive eu estava numa exposição maravilhosa Sofonisba Anguissola e Lavinia Fontana no Museu do Prado hum. Maravilhoso. Aí na hora que eu estou saindo, sabe aquela lojinha? Que sempre eu paro por lá também, de livros e, e coisinhas tentação, assim. Tentação, né? Ah, tentação. É, ali eu fico horas. E aí eu achei um livro que era uh, o processo original do julgamento de estupro da Artemisia, mais cartas que ela trocava com os mecenas. Então, aquilo alterou algumas coisas da minha análise, eu acrescentei muita coisa, ou seja, é, é parte do processo, né? A gente... O conhecimento é isso, a gente sabe que nada sabe. E cada vez a gente descobre um documento novo, ou que pode acrescentar, ou mesmo desconstruir. E ele teve muita coragem, porque é um livro muito importante, muito detalhado, que ele desconstrói uma das imagens, né? Que ele analisa. Ele analisa outras lá do, do Piero e ele desconstrói a flagelação, dizendo que havia errado. Muito legal. É. É, Isabelle, eu acho que a gente pode começar a falar um pouquinho da Camille Palha, né? que foi. Conferencista já do Fronteiras do Pensamento, ela veio pela última vez em 2015 falar sobre, na ocasião do lançamento uh, do livro dela, Imagens Cintilantes, né? E ela falou sobre cultura, sobre feminismo, né? Ela é uma, uma crítica, né, bastante ferrenha, assim, a, a certos caminhos, né, que o feminismo tomou, é, mas ela tem uma visão que eu posso dizer particularmente, com a qual nem sempre eu concordo, mas que eu sempre acho é, instigante, assim, né? Ela é muito... Tem, uma, tem um caráter, assim, muito provocativo, assim, provocador dela, né? Que é muito interessante, assim. Pode ser que a gente... que não nos seja útil para as nossas pesquisas, mas que vale a pena conhecer. E eu acho interessante porque, como... É, fica muito claro né agora quando a gente for fazer essa comparação ela tem uma, um método de análise de imagens que vai para um oposto assim né do Ginsberg, que é desses grandes desses grandes padrões que se repetem né é, Ela tem uma visão cíclica da arte assim né de é, ver os estereótipos né retornando então, é uma mulher mais opulenta, que hoje em dia pode ser valorizada, isso remete à antiguidade, mas em outros momentos não vai ser essa forma valorizada, mas que esses é, estereótipos vão sendo retomados. Só que ela tem, é, como a gente estava conversando, uma visão bastante é, diferente do Carlos Ginsburg, por ser um olhar, digamos, enquanto ele tem um olhar ali quase. É do micro, né, da, da micro história, mas ela vai como se estivesse com um telescópio, assim, né, digamos, uhum. vendo tudo com mais distância. Se puder falar um pouquinho da obra dela, Isabelle, dessas sim. diferenças, assim, entre os dois. Ótimo, Júlia, eu acho que é interessante porque a gente vai para o oposto, né, e aí dá para a gente esclarecer bem uh, os caminhos. Eu acho que é, de novo, aquela ideia de onde a gente parte, como que a gente entende a imagem. Enquanto o Ginsburg está partindo da ideia de imagem como documento que tem que ser esmiuçado, investigado, tanto é que não sem razão o título dele é Investigando Piero. Eu acho que a Camille Paglia, até o título dela também já é revelador dos caminhos, né? essa ideia do cintilante, do extremo, é uma profusão de imagens que ela mesmo faz uma profusão, uma série até muito fragmentada, no meu entendimento, sem conexões mais refinadas entre uma imagem e outra, ainda que, como você disse com razão, ela trabalha com esses ciclos, mas ela não demonstra uh, numa série mais detalhada como que esses ciclos retornam, são ciclos muito abruptos, no meu entendimento, assim, de, de como que ela elege e vai organizando metodolo metodologicamente a análise dela, ainda que tenha um grande valor, não estou aqui retirando o valor dela, é como você mesmo disse, acho que eu conhecido com você em, em algumas posições em relação à Camille Paglia, ela ficou muito conhecida né? por suas críticas e por uma certa coragem mesmo de enfrentar e de sair de certos padrões, eu acho que ela não é uma mulher facilmente classificada, né? ela se diz feminista, ainda que critique o feminismo, mas uma feminista que defende a igualdade de oportunidades das mulheres, eu acho isso genial. Assim, ela falou só quero igualdade de oportunidades. Eu não estou aqui para criticar os homens nem nada. E ela é homossexual, então assim ela é uma figura que, que caminha em lugares muito interessantes, né? E por isso isso dá a ela uma certa liberdade de fazer algumas análises que são boas. Agora eu acho que ela o seguinte: as referências, acho que é bom também pensar as referências dela, né? Assim como a do Ginsburg, a gente pensou no Warburg, eu falei do Bakshandal, do próprio Morelli, eu acho que a, a Camille Paglia já vai... Olha que interessante, ela cita já na introdução o Wolfling e ela cita o Panofsky. Ou seja, é o contrário do... É o inimigo do, do Ginsburg, entre aspas. Inimigo, entre aspas mesmo, né, do Ginsburg, É o antagonista do Ginsburg, é o, o Panofsky. E ela chama, ou seja... Ela já vai encarar as imagens de outra maneira, ela já é, é, se dá o direito de fazer descrições mais estéticas, subjetivas das imagens, por hora, demasiado no meu entendimento, acho que elas não têm muitas ancoragens históricas. Ela precisaria um pouquinho mais do Ginsburg, no meu, por isso que falta, ela vai para o outro extremo, assim, né? de fazer análises, como diria o Gumbrich, expressionistas né? da, das imagens. Sem se preocupar muito. E aí acaba que, no meu entendimento, as imagens acabam se tornando um espelhamento de certos ideais. Como se não houvesse contradição. Então, ela escolhe uma imagem para cada período, como se aquele período pudesse explicar aquele período como uma imagem e como se aquilo fosse pacífico. Né? A gente pode até, de repente, trazer algumas imagens que ela vai trabalhando. A gente fez um recorte também abrupto, mais do que o dela, né? por causa do nosso tempo aqui. Então, por exemplo, ela cita lá o, o, os guerreiros gregos, né, as estátuas de bronze que, inclusive, ficaram raras porque depois elas é, elas foram destruídas, né, foram derretidas porque, inclusive, o material era muito caro, sobraram poucas em poucos museus. E aí ela cita essa imagem e aí ela pega o, o Auriga de Delfos como representante dessa sociedade guerreira, né? É. Depois, ela também trabalha. Eu vou pegar mais uma imagem que é uh, da Maria Madalena, né? Que, ele, que uma escultura do Donatello também que ela pega para representar o um período. Só que eu até acho essa imagem problemática para representar o um período. Eu já faço até uma crítica porque eu analiso uma série de Marias Madalenas. Ela pega exatamente uma imagem que foge do padrão. O que é interessante, por exemplo, eu também trabalho com, com imagens que saem do padrão, mas é muito interessante você perceber a série e o que, que a série te dá. Ela te tira da ideia de um particular de baixa capacidade explicativa, e ao mesmo tempo, você vendo um conjunto de imagens, você percebe como aquele forma universal cultural, sem recair em generalizações. Não sei se. se... Deixei isso claro. Sim. É, Sim. Né? Então, eu acho que, que falta isso. Então, ela pega uma exceção. Eu acho que tem que pegar regras e exceções, as duas coisas, para você formar os universais. Então, não acho um bom exemplo para o período ela pegar essa imagem, né? por exemplo. Depois ela vai. Né? Uhum. Como é que é, Júlia? Essa escultura, né, do Donatello? Depois ela trabalha, eu também peguei uma outra imagem aí, que é Le Demoiselle d'Avignon, a famosa imagem do Picasso, ela diz que é a imagem mais importante do século XX. Até essas considerações eu acho complicadas, por exemplo, ela ignora o Limpiada em mané, que é considerada o um marco, inclusive a referência para essa outra imagem do Picasso, né? a ideia das prostitutas, que eu acho importante, não só ele vai romper uma técnica através de uma imagem iconoclasta, por assim dizer, é né? uma imagem quebrada, que quebra o ilusionismo da imagem, quebrando a imagem, assim imagem do Picasso genial, mas ela deve a uma, uma série anterior, né? e, e a um diálogo. Eu sinto falta desse diálogo entre as imagens, né? que o Wolfling, de, que ela toma como referência, faz muito bem. O Wolfling diz: uma tela deve a outra tela mais do que a observação da natureza que é um pouco o que o Gumbrich diz também que mais é adiante. Arte, né? Então, olha que interessante, ele vai dizer do diálogo entre as imagens, né? tanto é que o livro do, do Gumbrich é um pouco defender que a arte tem uma história, nesse sentido, que uma imagem dialoga com a outra. Né? Eu até mudaria o título do, do livro do, do, Gizbo, do, do, do Gumbrich, do que Gumbrich. é isso, a arte tem uma história, ou seja, as imagens dialogam entre si. Uma imagem cita outra, numa referência infinita, e eu sinto falta dessa seriação, né? Então, eu não acho que é, acho que é uma das imagens importantes, mas não sei se é a mais importante. Essas, e que o quadro qualificação... de é muito didático, né? Muito, os encadeamentos são muito claros, né? Quando a gente lê isso. a história. Eu da Eu acho arte. que até essa é a contribuição da da Camille uhum. Paglia nesse livro. Ele é um livro introdutório, didático. Uhum. Ela mesmo quando tá, está escrevendo a introdução ela reclama a educação dos Estados Unidos de arte, compara com a europeia, e diz: nos Estados Unidos, a arte é vista como algo recreativo na escola, né? não como uma testemunha da civilização, como é vista na, na Europa. Então, ela reclama esse ensino e ela se propõe a fazer um livro que não tem grandes pretensões inclusive conceituais, realmente uhum. não tem, é um livro mesmo para introdução, para o ensino médio, eu acho, esse livro, assim, no sentido Sim. de educar, de apresentar pela primeira vez uma análise de imagem um pouco mais profunda, mas não tão profunda, né? ela mesmo diz, não tem nota de rodapé, ou seja, ela cumpre ao que veio, né? eu acho que é importante dizer qual que era a pretensão do livro, qual que era o objetivo né, do, do, do livro, e ela vai até Aí ela termina, que é muito engraçado, ela termina com Star Wars, né, que ela vai, vai citar lá o George Lucas que para mim foi assim, gente até onde ela vai, meio que para provar uma tese que eu acho que ela consegue provar de certa forma, que é como a energia criativa das belas artes vai ser transferida para as novas tecnologias. Essa é a, a linha central, né? Do, do, do argumento dela, e é dela em mostrando sua transição. Né? É uma provocação porque ela é muito crítica à arte contemporânea, né, produzida nos Estados Unidos. Então, ela provoca como se fosse a grande arte, né, ali, Star Wars. Mas eu acho interessante né? essa proposta didática, né até o fato né? de poder ser um livro adequado aí para um, um ensino médio, como, como a gente conversou agora, é, porque ela começa né a introdução do livro dela traz uma questão relevante que é a saturação de imagens né uhum. é, e como ela fala eu, eu acho que o livro dela vai muito nesse sentido assim de é, lidar com esse universo em que nós somos bombardeados né o tempo todo pelas imagens e que a gente perdeu aquele tempo para contemplação e ela sugere uma retomada disso ela sugere que é, a gente aprenda, reaprenda a ver né então, acho que o livro dela vai muito nesse sentido como um movimento inicial para a gente ir recuperando, uhum. né? Tem até algo saudosista dela, né? No, nos Estados Unidos, que ela cita as esposas que eram entendedoras de arte. É, uhum. é bem curioso, mas eu acho que cumpre exatamente esse propósito, assim, né? nesse uhum. Considerando essa crítica dela, essa saturação que... Seria até uma faca de dois gumes, assim, né? Se por um lado tem um valor essa democratização das imag imagens, pode uhum. levar né, ao oposto né, ao, a um movimento também de, de banalização, né, E de a gente perder o foco, né? E uhum. que é algo, eu vou aproveitar para fazer uma transição aí para o Peter Burke, né? É, que é algo que o, o, o Peter Burke chega a, a questionar no livro dele. Esse livro é, foi escrito, se eu não me engano, no início dos anos 2000, fim dos anos 90, início dos anos 2000. É, então a gente não tinha ainda computadores, né, celulares, né, como a gente Qual, tem. Hoje. O testemunho ocular? O testemunho dos ocular, mil? exatamente. Ah, ele é, de, ele é de 2001. 2001, né? Bem do início, né? Dos anos 2000. E ele hum. fala assim que, será, que seria interessante saber, né? Uma, renderia uma pesquisa no futuro. É, como que essa saturação de imagens, né, é, como seria esse fenômeno para nós hoje. Né? E eu até escrevi um texto para o portal do Fronteiras do Pensamento, relacionando com um documentário lançado pela HBO, no, acho que no início desse ano, chamado Fake Famous, é, que fala dessa cultura da banalização das imagens nas redes sociais, e aí eu relaciono né, a, a obra é, do Burke com esse documentário. É, que tem uma, uma questão interessante, porque é, o que eu defendo no texto, pelo menos, né, já é, apresentando aqui um pouquinho, dando spoiler, é que essa questão da, construção, da da banalização das imagens, das ilusões sociais por trás das imagens, na verdade, sempre existiram, mas agora isso foi levado a um, a um grau assim absurdo. Né? Então as pessoas fabricam uma realidade. Não que antes não houvesse né, uma manipulação, uma, né, um retrato que seja ali é, incrementado, mas isso chegou a um extremo. Mas eu queria aproveitar né, esse gancho da Camille Palha para o Peter Burke para a gente começar a falar um pouquinho do Peter Burke, que vai ser o nosso último autor, né? Explorado uhum. antes, para a gente também ter tempo de falar da tua obra, Isabelle, né, do, do impacto desses três autores na tua obra. É, então, é, como a gente tinha dito, o Peter Burke é uma espécie de, né? Compõe uma obra dele, compõe uma espécie de síntese dos dois autores dos quais a gente falou anteriormente, o Carlos Ginsburg e a Camille Palha. E aí até a Isabelle fez aí uma revelação de que seria um, o, o caminho né, favorito dela né, na, na pesquisa. Então, Isabelle, eu queria que tu falasse né, um pouquinho sobre isso, é, para a gente entender aí onde o Burke se situa. Júlia, o Burke, eu tive um privilégio, porque na época do meu doutorado ele foi professor na USP, ele veio à USP porque, não sei se você sabe, ele é casado com uma brasileira, uma historiadora, Maria Lúcia, que também é professora de história. E eu tive uma oportunidade ótima de ter contato com ele, ele deu várias palestras no departamento de história, claro que meu departamento era o vizinho de sociologia, mas. A gente estava sempre transitando por ali. Eu acho ele uma figura sofisticadíssima. Acho que de, dentre os três eu já disse, né? Eu acho que ele é a que tem a leitura mais refinada e que consegue uma síntese, aonde eu acho que o Ginsburg não consegue, e nem mesmo Camille Paglia. É, primeiro vamos falar das referências dele, né? Eu acho que a gente falou de todas, eu acho que é legal, a gente sempre entende o caminho da pessoa vendo por. Quais são as afinidades e quais são as desavenças. Né? No caso, do, todas as desavenças também dizem dos autores. Né? É, as afinidades, ele vai para o Não sem razão, o Burckhardt, para quem não sabe, foi um dos primeiros autores a defender o uso das imagens como inserido dentro de uma ideia de cultura mais ampla. Né? Ainda que o único livro dele tratando de imagens que é o Retrato da Pintura Italiana no Renascimento, que ele publica póstumamente, inclusive, né? é, publicam para ele né? as anotações dele, etc. E ainda que sejam leituras de segunda mão, ele não vai olhar as imagens, mas já é muito interessante, ele vai observar como essa tendência à retratação e vai entender o individualismo, e eu devo muito a ele, inclusive, né? a essa a crescente emergência e legitimidade do retrato. Que antes não podiam, né? As pessoas comuns não podiam ter um retrato. Então, ele vai falar lá do, do São Francisco de Assis, que é o início de uma retratação, ele chega a dizer que o Giotto foi um dos primeiros a fazer, e aí essa crescente, os, os mecenas, o comissionamento, essas figuras começam a aparecer dentro das imagens religiosas, e ele vai vendo uma tendência, que é inclusive essa que você citou, Júlia, de falar dessa profusão de imagens, eu acho que ela tem muito a ver com uma disputa por reconhecimento, que é um pouco a minha tese, né? É, de como essa disputa vai forjar uma, essas imagens, e essa produção e autoprodução de imagens, hoje é, democratizadas, descentralizadas né, e multiplicadas. É, então, o, o Peter Burke tem essa referência do Booker Não Sem Razão, e também do Yuzinga. Uh, o Izinga tem uma obra linda, está até aqui, ó, no Pano de Fundo, né? é que é o outono da de Idade de Média, de essa de capa de é linda da Kosak Linda demais. E Aliás, ele vai... O livro do, do Carlos Ginsburg, Investigando Piero, né? que a gente estava mencionando antes, também tem uma edição lindíssima da Kosak Não sei se ainda é fácil de encontrar depois do fim de, da editora, mas é um trabalho luxuoso aí, né? Editorial muito lindo mesmo esse da Cozak vale procurar né se ainda tiver disponível vale a aquisição as obras da Cozak né teve um trabalho muito bonito mesmo então ou seja é importante ver por onde ele vai né e ele vai fazer uma crítica aos historiadores ele a, a formação dos historiadores a formação das ciências sociais aí ele já não está falando mais tanto como a Camille Paglia do ensino médio mas ele está falando de uma formação Uh, já na, pós, na graduação e na pós-graduação. Ele vai dizer olha, os historiadores são analfabetos visuais, ele chega a dizer isso. Eles não sabem ler imagens ou quando usam as imagens, usam as imagens como meras ilustrações, como se a legenda desse conta de contar uma imagem não dá conta. Né? As imagens não são transparentes, elas por si só elas não se explicam. É, é, eu não gosto daquela ideia de que uma imagem vale mais do que mil palavras. Ela realmente tem a capacidade de condensar, mas ela não vale sozinha, ela não se explica, ela não para de pé, ela precisa de um conjunto de referências. E o Peter Burke vai insistir nisso. E aí ele diz: olha, geralmente o argumento dos historiadores para não usarem as imagens, usarem os documentos, eles dizem não, mas as imagens são muito ambíguas. As imagens produzem deformações da, da realidade. E sabe qual que é a resposta do Burke? É verdade. As imagens deformam a verdade. É verdade, as imagens são ambíguas. Mas é isso que é interessante nelas, ou seja, ele abraça a ambiguidade. Ao invés de tirar, porque geralmente a ambiguidade é colocada para debaixo do tapete, uhum. é um pouco o que a Camille Paglia faz. Ela pega uma imagem como se ela fosse pacificamente, isola, uhum. isola e diz, essa imagem reflete, espelha um espírito de uma época. Ele diz, não, o espírito de uma época é muito confuso, né? O Menóquio é o melhor exemplo disso, que o Ginsburg dá. Nem todo mundo pensa igual e as coisas não são tão homogêneas. Então, até a formação do estereótipo é uma formação muito complexa, até você chegar até ali, em imagens universais, há uma seriação contraditória, inclusive. E tem um livro hum. genial que o Burke prova isso, que é a fabricação do rei. Se a gente puder até colocar algumas imagens, que é do Luiz XIV, o famoso Rei Sol, muito conhecido por produzir imagens de si mesmo, imagens de enobrecimento, e o Burke sagazmente vai mostrar: ok, tem imagem do enobrecimento. Que são as imagens oficiais, mas tem panfletos noticiosos, tem caricaturas que criticavam o rei, que vão desconstruir a imagem, demonstrar que ele era um baixinho careca, feio, que precisava por é, toda aquela peruca, salto alto. Ou seja, as pessoas sabiam, então, por mais que ele tentasse fabricar uma imagem de si mesmo, não quer dizer que a gente pode tomar as pessoas como é, é, totalmente tolas, ou que elas vão aderir àquela imagem facilmente. Né? Então. Eu gosto muito disso do, do, do Burke, e a metodologia dele, nesse livro, tá, é claro: ele primeiro trabalha com a produção da imagem do, do, do Luiz XIV, e depois ele trabalha com os usos da imagem do Luiz XIV. Então, essa ideia dos usos, para mim, é fundamental. Eu trabalho muito com a ideia dos usos, porque você pode subverter completamente o sentido da imagem na recepção. Né? então que é isso quando ele mostra as caricaturas do, do Luiz XIV que circulavam na época desconstruindo um pouco uma imagem muito pacificada e muito imponente daquele rei que no público era motivo de chacota, né? é, é, ele se vendia como um grande guerreiro no cavalo e ele detestava a guerra e todo mundo brincava ele corria é. atrás das mulheres mostram Luís XIV humilhado, agachado diante de, das suas amantes, né? Que o controlavam completamente. Inclusive, as amantes começam a ter muito poder mesmo, né? Quase se tornam primeiras ministras da França, decidindo uma série de coisas. Né? E, e é muito interessante por isso. Acho que eu gosto dele porque eu também sou a figura de abraçar as ambiguidades. Eu acho que elas se aproximam mais das práticas sociais do que essas imagens muito transparentes, muito fáceis, né, de, de associações fáceis. Eu prefiro conexões complexas, né, do que associações fáceis. Então abraçar a ambiguidade, abraçar a contradição é uma belíssima estratégia. Nesse livro Testemunha Ocular, é, ele, né, ele fala dessa ideia do analfabetismo visual, né, dos historiadores, como a gente estava conversando anteriormente. É, e ele aponta uma série de qualidades, né, do, uhum. das análises de imagens, né, de, das contribuições que essas análises podem ter, né, para uhum. as pesquisas. É, se tu pudesse falar um pouquinho dessas é, qualidades aí, ele vai listando muito didaticamente. Esse livro é realmente uhum. fantástico, assim, pode ser uma ótima introdução para quem quer se aventurar aí nesse, nesse tema. Porque realmente ele tem uma linguagem muito, assim, flui muito bem, muito bem mesmo. É, e aí ele vai elencando isso. E aí, então, se, se desse para falar um pouquinho dessas qualidades apontadas por ele, Isabelle. Falo sim, acho que foi uma ótima dica, Júlia. Eu acho que tanto o testemunho ocular quanto a fabricação do rei. Se pudessem ser esses dois livros, se as pessoas pudessem ler esses dois livros juntos, né, que são esses aqui, ó, uhum. eu acho que seria genial, porque aqui ele faz uma teoria e aqui ele aplica, né? Que é um pouco o que o Ginsburg também faz em mitos, emblemas e sinais, ele faz a teoria e, no Investigando Investigampiero, ele aplica, apesar de que ele erra na aplicação, né? Aquilo <laughs> que a gente falou, e, e, e diz que errou, né? Ele mesmo se delata, reconhece. como eu disse. É, reconhece. Então vamos lá. O... O Peter Burke vai dizer o seguinte, que existem vantagens em utilizar a imagem em relação aos textos, que tem coisas que as imagens podem descortinar como evidências, eu até gosto desse termo que ele usa, ele fala, a imagem é uma evidência histórica. Elas evidenciam, então, coisas que às vezes os textos não vão conseguir chegar lá. A primeira evidência, ele vai dizer, as imagens, elas... Explicam, elas têm uma alta comunicabilidade de fenômenos complexos. Ele até cita uma imagem que a gente poderia até colocar, que é do moinho de, de cana-de-açúcar, que o Debré vai representar, e ele diz: imagina se eu tivesse que descrever isso num texto. Por mais que eu descrevesse minuciosamente isso num texto, eu não conseguiria mostrar o mecanismo de funcionamento desse moinho. Né? e como que com uma imagem rapidamente a gente consegue descrever. Depois tem um outro exemplo também bonito, que aí é por minha conta própria, né? mas usando a, a, o argumento do, do Burke, que é um lindo retrato do Y, que ele vai representar uma mulher com um vestido muito imponente, uma estampa muito detalhada, e como que você vai descrever uma estampa no texto? Né? Só a imagem é capaz de comunicar Certas coisas. Então, é meio que para exemplificar é, essa capacidade sui generis da, das imagens de atingir certos lugares. Né? Até o, o Pierre Francastel tem um livro que, para mim, eu devo muito a ele, que, que ele vai dizer exatamente isso: ele vai dizer, olha, eu fui tentar reconstruir uh, o Museu do Louvre com um documentos, você não consegue certas partes da arquitetura. Então, até para reconstituição arquitetônica, as imagens são fundamentais, por mais que eu tenha o texto, eu não consigo. Né? Uma outra característica também, a segunda característica que o Burke vai destacar, que as imagens revelam personagens que muitas vezes são menosprezados pelos textos históricos. Né? O Debré foi um mestre nisso, a gente pode trazer algumas imagens aí, que ele vai revelar é, tanto é, comportamentos como o carnaval que acontecia no Brasil, ou mesmo a forma como os senhores... De engenho ou de café eram transportados pelos, pelos escravos né, naquela rede. Ou seja, a imagem vai ter essa capacidade de trazer à tona essas informações. Né? E, por fim, que eu acho muito bonito, ele diz o seguinte: as imagens sondam a experiência profunda, né? sondam certos sentimentos que talvez os textos não vão dar conta de chegar lá. E aí, também, por minha conta e risco, eu trouxe <laughs> algumas imagens do, do Edward Hopper, que para mim são muito bonitas, que ele vai trazer a ideia da solidão do século XX, em plena urbanização, em pleno frenesi do, do, do cinema e da vida urbana, mas ao mesmo tempo uma solidão que se encontra tanto no espaço público quanto no espaço privado. Né? Então, na série, ele vai transitando entre mulheres muito isoladas no espaço público e essa ideia do, dos cafés, do cinema, mas sempre as pessoas ali se sentindo isoladas. Então acho que é muito bonito que ele faz os movimentos que o, o, as propostas que o Peter Burke faz. Eu acho que eu devo muito a ele. Maravilha. É, como eu falei no início da nossa live, acho que ficou claro assim, né, que poucas pessoas são tão qualificadas como a Isabelle para falar dessas imagens. E eu acho que as pessoas, né, o público vai poder conferir isso, é, podendo ler o livro da Isabelle, né, a trilogia Imagens da Mulher no Ocidente Moderno. E é onde eu quero chegar agora, né, depois de a gente ter falado desses três autores, é, para entender assim, um pouco as aproximações, né? O, como eles se relacionam com, com a tua produção, com a tua pesquisa, é, e em que aspectos também se afastam, né? quais são as diferenças? Acho que a gente foi, foi mencionando isso ao longo da live, mas acho que a gente poderia é, apresentar um pouquinho né, da tua proposta especificamente, Isabelle, né? É, o primeiro volume, é, são três volumes, né? Da, da, da obra da Isabelle. O primeiro volume começa com as bruxas da Idade Média, passa né, pelas Índias Tupinambás, e o último chega nas estrelas de Hollywood. É um trabalho de fôlego. Eu até gostaria de, de mencionar que foi um grande prazer, na época do lançamento, poder entrevistar a Isabelle. Né? Foi, uma, foi um, um belo encontro ali, né? a, nossa, a nossa conversa é, para o caderno Aliás do, do Estadão. É, a gente chegou a também fazer uma live, né, no ano passado, conversando sobre esse trabalho é, da Isabelle. Eu acho que está disponível no YouTube, no canal do YouTube da professora Isabelle. É, mas se a gente pudesse falar mais um pouquinho, então agora do, do teu livro, Isabelle, né, dessa proposta que é, é é um período muito, é um arco temporal assim muito amplo, né? É, aí que a, que a tua pesquisa contempla. E aí, como que foi aplicar né, esses métodos, né, é, em que medida também é, foi se originando um método próprio né, nessa, nessa análise de imagens, né, não só reproduzindo o que outros autores já, já haviam proposto. Júlia, eu te confesso que eu escrevi um estado da arte, que era para a minha tese, que não foi publicado, inclusive não está no. no... Na trilogia, integra ela rapidamente na introdução, eu dou algumas pinceladas do que seria isso, mas ele praticamente é um livro, são 200 páginas de estado da arte, em que eu revelava os caminhos mesmo para o desenvolvimento da minha própria metodologia, mostrando como eu fiz aqui, as minhas afinidades e as minhas desavenças. Eu acho que eu devo tanto a vários, inclusive quando a gente não gosta, a gente fala, eu não quero fazer isso. Então, até o que a gente não gosta nos ensina também a não trilhar aquele caminho, e a gente percebe o que é que não está bom, né? o que, é que está incomodando. Então, eu tive muito cuidado. Meu trabalho é um trabalho de seriação de imagens, numa perspectiva sociológica. Então, eu trabalho com uma sociologia da imagem, e não da arte, porque vários autores vão trabalhar a história da arte, ou a arte na perspectiva histórica, eu não. Eu trabalho com imagens porque muitas imagens com que eu trabalhei não eram consideradas obras de arte. Os panfletos noticiosos das bruxas, das xilogravuras que circulam na época, eram panfletos informativos para alertar sobre esse mal. Não tinham um, um, um objetivo de contemplação. Tanto é que é muito raro ver bruxas na pintura. Não era a função que aquela imagem tinha que cumprir. Então, essa ideia da função da imagem é muito importante. Inclusive o Gumbrich, eu acho que é ali que ele faz seu meia-culpa, quando ele vai. Ele enfatizou muito a questão das imagens, e ao final da trajetória dele, ele vai pensar que a gente tem que pensar a forma e a função da imagem, a função social. Isso, para mim, foi muito importante. Tanto é que, por isso, eu queria ver os livros originais. Os quadros originais. Eu queria ver o formato, para ver qual que era a função que aquele livro tinha que cumprir. Se ele era mais para elite, se ele era um panfleto que tinha que circular na cultura popular. Devo muito ao Ginsburg a ideia da circularidade cultural, de pensar uh, a formação da bruxaria como vinda do, do campo mesmo. A gente vai ver que a origem da, das bruxas é rural. Depois, mais adiante também, quando eu estou trabalhando com as possessas. Nos conventos, né, os grandes exorcismos, as grandes possessões, como que isso também tem uma mistura de cultura erudita com cultura popular, de mulheres que já tinham contato com a demonologia. Ou seja, eu, eu devo muito a todos. Eu faço um longo caminho, que inclusive vai virar um livro agora. Esse Estado da Arte, que, eu, que não foi publicado, vai virar um livro sobre uma espécie de Estado da Arte ampliado, um leque de todas essas teorias, minha análise sobre elas, sobre esses livros que a gente. Comentou aqui do Peter Buck, Pierre Francastel, que não está na nossa conversa, mas foi uma figura que foi central para mim também. O Gombrich, ou seja, todas essas figuras, porque eu tento conciliar uma visão externalista com uma visão internalista. O externalista seria aqueles atentos à cultura, à história, né, aos aspectos sociais e políticos, e o internalista seriam os mais ligados à forma, à estética, né, que seria o Wolfling, o Gombrich. Desse lado, o Ginsburg, o desse outro lado. Ou seja, eu acho que era muito importante equilibrar, e foi o que eu tentei fazer. E a ideia da seriação como método resolvia muito esse problema, porque eu saía da ideia de particulares de baixa capacidade explicativa, que é essa ideia de pegar uma imagem para ela universalizar um período, que também para mim achava que ela não dava conta, né? E, ao mesmo tempo, a seriação. Ela Dava conta do, dos desvios da ambiguidade. Então, eu mostrava imagens que desviavam, imagens que iam contra, como Peter Burke faz, né? trazendo as ambiguidades e tudo mais. Mas isso não impede que se formem universais, né? não, não impede que se formem estereótipos, que são sínteses de um longo e complexo processo de formação de imagens. Então, foi mais ou menos isso que eu fiz. E se eu tivesse que colocar uma epígrafe, acho que até coloquei ela lá no no livro novo, né? Que eu inverti aquela epígrafe famosa, fala uma imagem vale mais com mil palavras, com mil outras imagens, com mil outros textos, ou seja, as imagens não param de pé, elas precisam dessas conexões muito finas entre outras imagens. Uma imagem sempre cita a outra numa série infinita, e por isso eu crio o conceito poliimagem. A poliimagem é isso: acreditar que uma imagem é uma teia. Que se liga a um conjunto de referências sobre determinado, que nenhuma é mais importante que a outra, e que até as posições dos atores sociais são movediças ou seja, né, até no meu caso, as mulheres souberam usar, subverter, usar as imagens a seu favor e que elas sempre lutaram por autodeterminação e sempre encontraram astutamente Nossa, formas de, de, de se contrariar. Isabelle, contra falhou um pouquinho o teu vídeo. Ah. É... Se a gente puder retomar essa, essa última partezinha, assim. Claro. Eu estava falando. com depois que... das polimagens, né? Ah, ok. É, eu estava falando que, a, que as polimagens vão revelar esses desvios, as ambiguidades, as contradições, por ser uma seriação, né? Do universal e do particular. E que, no caso da aplicação que eu fiz, né, como que eu vou mostrar como as imagens, as mulheres fazem uso das imagens, mesmo que elas não produzissem as imagens a seu favor. Num conjunto de subversões, né? aí eu vou mostrando como uma série de documentos históricos e referências que eu tinha, eu vou armando esse longo argumento aí. Foi longo, mas também fiquei oito anos né? me dedicando a, a esse trabalho hum. longo. Uma longa pesquisa né, que merece a leitura, então, né, que é essa compõe aí né, a trilogia Imagens da Mulher, Ocidente Moderno. Essa trilogia que foi lançada pela EduSPO em 2019, já está. Na sua terceira edição, já foi premiada um verdadeiro e merecido sucesso, né, Isabelle? Ah, que bom, Júlia. <laughs> foi um projeto de uma vida mesmo. E ali, acho que tem uma questão que é a questão de fundo que talvez seja mais importante que eu não falei, né? Acho que eu falei durante a nossa conversa, que são as disputas por reconhecimento e um crescente processo de humanização no Ocidente, ou seja, da gente quebrar as hierarquias sociais. Na, nessa crescente democracia de todos terem direito a um rosto nesse mundo, e uma crescente individualização. Aí eu crio um neologismo também, assim como o neologismo da metodologia da polimagem, né, na ideia de muitas, eu também crio um outro neologismo, que é o indivíduo-humanismo. E aí eu uso a, a mulher como personagem, porque ela é a personagem mais ambígua, mais fascinante, é uma marginal atrativa, por assim dizer, foi por isso que eu a escolhi como, como a imagem do Ocidente e ela de fato tem um protagonismo ela de fato é uma figura que vai quebrar estruturas sociais reorganizando e legitimando a ideia do projeto autobiográfico eu acho que é um pouco o desenho que eu faço né tratando as imagens ora como janelas para o passado para nos dar é, como testemunhas mesmo de uma época mas também não só como testemunhas eu não trato a imagem só como documento histórico mas também como agente as imagens criam as relações, elas transformam, né, então, no sentido ativo e, ao mesmo tempo, testemunhal como evidência, eu, é, é nesse duplo registro que eu tento trabalhar as imagens. Isabelle, infelizmente nosso tempo está chegando aqui ao fim, mas eu queria te agradecer pela disponibilidade para conversar aqui conosco, foi uma ótima conversa, com certeza renderia, né, outras aí, de repente a gente consegue ajustar, combinar, né, novas novos encontros aí. É, esse, essa live né, vai ficar disponível nas redes do, do Fronteiras do Pensamento e eu queria lembrar que na próxima quarta-feira, quinta-feira, desculpa, é, excepcionalmente quinta-feira, dia 3 de junho, às 19 horas, a live Fronteiras vai ter com o convidado Jorge Caldeira, com mediação do Fernando Schiller. É, eu queria encerrar rapidamente com uma citação da Camille Palha que eu acho muito bonita, assim, é, bem geral, é, e que eu acho que sintetiza um pouco é, essa nossa conversa de hoje, assim, né, sobre essa importância aí das imagens é, para a gente compreender né, a, a, a sociedade, os movimentos da, da humanidade. Mas muito pensando nesse excesso de imagens, é, e de como a gente foi perdendo a atenção a elas, no né, tanto que o, o, o Peter Burke falou, naquele analfabetismo visual. Visual. É, eu queria ler uma frase curtinha: A única maneira de ensinar o foco é oferecer aos olhos oportunidades de percepção estável. E o melhor caminho para isso é a contemplação da arte. Olhar para a arte exige sossego e receptividade, mas é uma empreitada que restaura nossos sentidos. E produz uma serenidade mágica. Eu acho que a professora Isabel é um ótimo exemplo de uma pessoa extremamente receptiva às imagens, né? com toda a sua sensibilidade. Então, eu queria agradecer mais uma vez a tua presença aqui, Isabelle, e espero que a gente possa voltar a conversar aí no futuro. Maravilha, Júlia, querido. Me sinto em casa, com você e no Fronteiras. Agradeço mais uma vez o convite, estou sempre à disposição. Uma boa noite a todos.